Como iniciamos essa Santa Missa, nos contextualizando, estamos dentro de um período importantíssimo de conversão, que é o período quaresmal. E é muito interessante que nós nos coloquemos neste período na certeza que antes do nosso querer, há o querer de Deus. Antes do nosso mover, há o mover de Deus. Que antes de nós irmos até Deus, é Deus que vem até cada um de nós. No evangelho que nós acabamos de ouvir, um evangelho que é contextualizado, para que já possamos perceber os movimentos e a tentativa de tentar matar Deus. E quando nós falamos da palavra de matar Deus, tão significativo, matar o amor, matar a esperança, matar a nossa salvação, matar tudo de bom que nós podemos ter. Era essa a tentativa de alguns que, rejeitando Jesus, queria destruí-lo. O ódio do mundo e o ódio daqueles que se odeiam. Das pessoas que não querem vivenciar algo maior do que o seu próprio egoísmo. No contexto de hoje, é importante que nós nos coloquemos justamente diante deste Deus que o Evangelho diz que desceu, caminhou, percorreu regiões, andou. Mas quando nós olhamos o Evangelho de hoje, é importante que nós saibamos que ele não veio para passar por esse mundo. A missão de Jesus não foi pisar essa terra. A missão de Jesus foi, é e será entrar nas nossas vidas. E entrar nas nossas vidas e ficar nas nossas vidas. Ficar tanto ao ponto de ir nos transformando nele também. Por isso o evangelho de hoje, antes de mostrar a perseguição a Jesus, ele quer nos perguntar como nós estamos acolhendo aquele que veio para viver em cada um de nós. E a conversão, o processo de conversão, nada mais é do que voltar a esse original, a colocar para fora aquilo que não nos pertence, a jogar o peso das coisas que às vezes vão nos atrapalhando e não nos permitem que sejamos livres. A conversão nada mais é do que arrebentar as amarras, arrancar os pesos, colocar para fora a sujeira. A conversão é nos tornarmos cada vez mais limpos, mais livres neste mundo. E é justamente aqui que o Evangelho mostra o movimento daqueles que não abriram o seu coração para Jesus. E aí olhar para a nossa vida, antes de olhar para a vida dos outros, porque somos rápidos em avaliar a vida dos outros e tão lentos em avaliar nossa própria vida. Rapidamente observamos o erro dos outros, mas poucas vezes conseguimos observar rapidamente aquilo que precisa ser mudado em cada um de nós. Por isso o período quaresmal é este período que nos chama a um olhar para nós e pedir a graça de Deus de uma mudança. E aqui também está uma certeza, ninguém se muda, mas é o Espírito Santo de Deus que nos transforma. Por isso, antes da gente dizer, eu vou me mudar, eu vou mudar de vida, é preciso colocar-se diante de Deus e pedir para que o Espírito Santo transforme as nossas vidas. E o Evangelho então mostra aqueles que estavam tentando já matar Jesus, mas que não mataram porque não chegou a hora dele. Por isso aqui mostra que existe um projeto muito maior do que os projetos humanos. O projeto humano revelado neste Evangelho de hoje tinha como objetivo principal matar a voz de Deus. E este mundo ainda continua tentando matar a voz de Deus. E existem muitas situações neste mundo ainda que tentam matar Deus. Por isso é preciso que nós sejamos a vida de Deus, onde quer que estejamos. A vida de Jesus precisa pulsar em nós. As palavras de Jesus precisam estar em nós. O amor de Jesus precisa estar em nós
e se manifestar por meio de nós. Por isso, observar nossa vida, não a dos outros, como eu disse, e nos perguntar se nós estamos acolhendo esse Jesus e deixando ele viver em nós, ou com nossas atitudes, sem que percebamos, estamos de alguma forma o asfixiando. E aí a resposta não vem em palavras, mas numa avaliação de atitudes. Olhar as nossas atitudes, nossos comportamentos, nossos últimos momentos, nossa última semana, avaliar o que nós fizemos. E interessante observar aquilo que a gente faz sem que ninguém exija, sem que seja obrigação. Porque nós somos tão rápido em fazer algo quando somos obrigados a fazer. Reclamamos tanto que não gostamos de fazer coisas obrigados, mas se pararmos para pensar, nós fazemos muito o que somos obrigados a fazer, mas poucas vezes fazemos algo que seja de forma espontânea, que brote lá de dentro de nós, que aconteça com amor, sem que ninguém peça, talvez sem que ninguém veja ou que ninguém reconheça, mas que fazemos porque sabemos que é uma forma de retribuir ao amor constante de Deus, que nunca cessa de vir até nós. O Evangelho de hoje, falando então daqueles que tentavam matar Jesus, quer nos colocar nesse cenário e nos perguntar se a nossa vida é uma vida que o mata, que o persegue, que o esconde, ou a nossa vida é uma vida que o manifesta, que o mostra, que o eleva, que o revela a esse mundo. Que possamos permitir que aquele que desceu à terra possa continuar vivendo em cada um de nós e que esta terra, este mundo, que de maneira discreta, mas muito intensa, tenta destruir e abafar a voz de Deus, possa reconhecer em nossas vidas, naquilo que nós somos, o Deus vivo que nós amamos.